homenagem aos pastores. Primeiramente, agradecemos a Deus pelos nossos pastores. Ao pastor Gonçalo, pelo carinho e dedicação. Ao pastor, pela seriedade e perseverança. Ao pastor Hamilton, pela alegre chegada com sua família. Ao nosso pastor Hilton Gonçalves, nosso muito obrigado por esses 12 anos nos ensinando a amar a Deus e adorá-lo através do Evangelho de Cristo Jesus. Parabéns também pelo seu aniversário e que Deus lhe conceda muitos anos de vida. Ao pastor João Rocha, que sempre nos dá a honra da sua visita. Agora, em homenagem aos pastores, convidamos ao nosso irmão Dixon e o tio Paulinho para louvarmos conosco.